Olha só o susto, gente. Um homem despencou de uma altura de 3 metros quando estava cortando uma árvore hoje pela manhã. Ele teve que ser socorrido pelo SIAT, a nossa equipe acompanhou. Roda. O homem caiu no quintal da casa e deixou os moradores assustados. Uma equipe do SIAT foi chamada para socorrer a vítima. O homem estava passando aqui pela rua Meyer, no Jardim Genópolis, e pediu ajuda aos moradores da casa. Se ofereceu para cortar os galhos da árvore, mas quando começou o trabalho, teria escorregado e caiu de uma altura de 3 metros. O corte de árvore é sempre um problema, né? As árvores vão crescendo e vão estar... E minha mãe ficou temerosa porque os galhos levam para dentro de casa. O rapaz pediu, se ofereceu para cortar a árvore. Na primeira tentativa já caiu, né? Espero que não tenha sido nada grave. O homem, de 37 anos, foi encaminhado ao Hospital Zona Norte para exames médicos, com suspeita de fratura no pé. Um alerta para todos nós, até brigamos com a minha mãe, num bom sentido, minha mãe está me assistindo agora, viu, dona Rosa? 72 anos de idade, subindo na árvore, subindo num pé de pila para cortar os galhos. É perigoso, a gente tem que tomar muito cuidado. Choveu o final de semana todo, o galho está escorregadio, qualquer deslize que você tem, você pode cair. Quebra uma perna, quebra um braço, tomara que esse trabalhador se recupere logo. Tem que tomar cuidado, gente. Subiu no telhado para ver calha, subiu no muro para cortar alguma coisa, subiu na árvore, tome muito cuidado, não dá para brincar com altura, viu? Que esse trabalhador se recupere logo. 12:51.